Alguns cursos tradicionais da ETEC de Ribeirão Preto podem sair da grade devido ao baixo número de inscrição. Uma pena, né? Quem conta os detalhes e como você pode se inscrever é o Davi Florim. Boa tarde, Davi. Que cursos são esses, hein? Boa tarde, Marisa. Boa tarde a todos. Realmente são cursos tradicionais, cursos importantes e cursos que os participantes aí, os estudantes, eles já concorrem a vagas interessantíssimas no mercado de trabalho. O Rodrigo está aqui comigo. Ele que é coordenador do ensino médio aqui da ETEC, industrial para os mais antigos, Centro Paula Souza, né, Rodrigo? São cursos importantes e que, realmente, se as vagas não forem preenchidas, podem deixar de existir. Exatamente. Nós temos o curso de Edificações Integrado ao Ensino Médio. É um curso muito interessante para a nossa região e tem uma baixa demanda. Então, isso significa que ainda temos vagas que podem ser preenchidas. Ou seja, os candidatos que, porventura, estão terminando o ensino fundamental e queiram fazer o ensino médio junto com o curso técnico, ainda tem essa opção com uma quantidade razoável de vagas disponíveis. E nós temos também eletromecânica e também secretariado. Isso. O curso de eletromecânica e o curso de secretariado, eles não são integrados ao ensino médio. Eles são cursos para quem já está fazendo o ensino médio ou já concluiu o ensino médio. Também tem uma empregabilidade muito grande. O de eletromecânica, ele atua principalmente na área do agronegócio e ligada à usinagem da nossa região, tem uma frente de trabalho muito grande. E o secretariado é um curso daqui da unidade que melhor tem inserção em estágios durante o curso. Quer dizer, são cursos que a pessoa que fizer, ela tem uma vantagem competitiva. Com certeza. E além do mais, são cursos rápidos, de formação rápida e que tem uma inserção muito grande no mercado de trabalho. Agora, quem está interessado, agora ficou interessado, interessado, o que pode fazer para participar? Bem, é só fazer a inscrição no nosso site, é www.vestibulinhoetec.com.br. Você vai precisar de tirar uma foto do RG frente e verso e anexar no ato da inscrição e do comprovante de escolaridade que é solicitado. Para o curso integrado ao ensino médio, vai ser solicitado o sétimo ou oitavo ano do ensino fundamental. E para os cursos de eletromecânica e secretariado, o nono ano do ensino fundamental. Anexa toda essa documentação no site, faz a inscrição, gera uma taxa de R$ 19,00 no processo seletivo e ele já pode concorrer a uma vaga na nossa ETEC. Certo, professor, obrigado pela sua participação. Então é isso, quem está em casa, ficou interessado, ficou interessada, pega o telefone, ligue para o 3610-8374, obtenha mais informações e, claro, concorra a estas vagas que são muito interessantes. A ETEC fica na Tamandaré com a Capitão Salomão, coração dos Campos Elíseos, em frente à Escola Mouzinho e ao lado do Hospital Santa Lídia. Marisa.